E aí, tudo bem? Você sabe como começou o carnaval? O carnaval é uma festa que antecipa a Páscoa. E como surgiu essa festa? Convido você a pegar a sua Bíblia em Êxodo, o capítulo 12. Eu vou aconselhar você que você leia o capítulo 12 inteiro. Do livro do Êxodo, aqui na Sagrada Escritura, e você vai entender melhor o que é o carnaval. A Páscoa, a palavra Páscoa quer dizer passagem, mudança de vida. E aqui no livro do Êxodo vai acontecer um tipo de Páscoa diferente, porque os judeus tinham o costume já. Antes dessa festa da Páscoa, que aqui vai narrar, de fazer a festa da colheita. A Páscoa era celebrada pela colheita, quando colhia os frutos, né, maduros da sua produção. Os judeus agradeciam a Deus a colheita, a abundância, e faziam a festa da colheita, que é a passagem da semente para o fruto. Aí já dá o primeiro sentido da palavra Páscoa. Pois muito bem, no tempo de Moisés, Deus vai libertar o povo da escravidão do Egito, de Faraó. E aí, como Deus vai tirar esse povo que vivia escravo do Egito, esse povo que era prisioneiro, agora vai tornar-se livre. Também a palavra Páscoa ganha aí um novo sentido, sentido de liberdade. E antes disso acontecer, Deus vai então criar o que nós chamamos hoje de carnaval, festa da carne. Aí a gente vai discorrer em outros vídeos falando sobre o carnaval, se pode, se não pode o cristão participar do carnaval, se carnaval é uma festa pagã ou é uma festa divina, é uma festa de Deus. Você nos acompanha aí nos demais vídeos. Vem com a gente, vamos aprender mais sobre o carnaval. Uai, seu app de vídeos curtos.